E aí galera, com mais um vídeo. Hoje eu vou mostrar pra vocês aqui uma super coisa. Não é tão super assim, mas só vou mostrar. Eu vou reunir o Michael, o Trevor e o Franklin sem missões. Galera, eu vou reunir e já volto, tá pessoal? Então galera, eu voltei. Bom, esse aqui não sou eu que tá se mexendo, né? Esse aqui sou eu, Michael. Na verdade. Então, estão conversando aí, ó. E reunir os dois. É tipo, você tem que reunir os cara. Só que tu tem que, tipo, ir pra um lugar, daí tu tem sem carro. Porque senão o cara vai com o carro, né? E tem que ir pra um sem carro também. E daí pro outro com carro. Só que seja com quatro lugares, né? Que daí tu vai pro três, porque com dois não dá. Então, eu vou fazer uma coisa aqui rapidinho, pessoal, e já volto. Então, galera, eu não sei se eu tava ouvindo, não. Então, galera, tipo, ó, aqui estão eles, ó. Tá vendo? Ó, tu viu que eles estão bêbados, né? Galera, eu já volto. Viu que tá meio bugando aqui os caras, né? Agora eu vou pegar porque a gente foi com o carrão aqui, ó. Ai, cadê minha limusine? Ali, ó. Pronto. Agora eu já vou pausar. Pessoal, então é isso aqui, ó. Eles estão falando com si mesmo. Ó, quer ver uma coisa? Quer ver? Ó, já vou. Viu? Ele tava falando com o Michael, falou com o Franklin. Eu nunca disse isso. Você viu? Então, vou pausar o jogo, pessoal. Vou levar eles pra ver como, pra mostrar como eles ficam. Bom, galera, é isso aqui. Onde eu tô, cara? Pera um pouquinho. Aqui, ó. Os três bêbados aí, ó. Que eu trouxe eles pra lá de novo. Vou pausar o. Agora nem preciso pausar, é só entrar na coisa e daí acelerar aqui. Daí eles já vão, tipo, pro coisa deles. Quer ver? Está indo, tá indo. Entra. É que eu não consigo segurar o telefone, tipo, ao mesmo tempo jogar, né? Sou. Que eu passo. Já volto, pessoal. E aí, gente, eu voltei e tipo, agora eu justamente nesse momento aqui eu tô mostrando pra vocês pra tipo verem como eles vão se despedir essas coisas, né? Ó, viu, né? Assim, mas menos aproximado da minha. Ó, foi ótimo ver vocês, galera. Certamente, Michael, te vejo logo. A gente se vê, Michael. E eles vão embora. Foda, né? Pessoal. Então, isso é tudo de hoje. Tchau e adeus!